Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado. A gente vai fazer mais umas imagens aqui agora. Sobre estacionamento, que geralmente perguntam, não tem muito. É difícil. É difícil, é. Normalmente vai ter que pagar. É, paga um passeio, gente, que é pobre e fica procurando uma vaguinha pra estacionar a moto. Fechou na frente. Ah! Água, quase morrendo afogado, estamos bem. A gente achou uma vaguinha na frente de um prédio, a gente não costuma pagar estacionamento. Água da gelada. A gente não costuma pagar estacionamento. E a gente não costuma também comprar coisas na praia, a gente tenta economizar o máximo. A gente comeu ali um salgadinho que a gente trouxe, uma bolachinha, trouxemos a nossa própria água. Então, eu tenho aqui vários quiosques pra quem, né, gosta de comer. Tem cadeira de praia, tem guarda-sol. A gente geralmente traz tudo que a gente precisa. Mas é uma praia bem bacana para vocês conhecerem, para trazer a família. É uma praia bem segura para criança também, principalmente. Hoje tem onda porque tem muito vento mesmo. Mas geralmente não tem, não é assim. E ela é linda, tá? Com vento, sem vento, é uma praia bem bonita mesmo. Espero que vocês tenham gostado e